de Deus em minha. Eu me consagro. O grupo de oração da comunidade Renascidos em Pentecostes, realizado todas as sextas-feiras na paróquia São Pedro, em Taguatinga Sul, promove um especial momento de intimidade com Jesus através da espiritualidade carismática. Chegando aqui, a pessoa pode participar antes da Santa Missa, e após a Santa Missa a gente começa com o Santo Terço, com louvores, e normalmente a gente tem um pregador aqui, ou da comunidade ou de fora, mas sendo de fora também da renovação carismática católica. E junto com o carisma Renascidos em Pentecostes, a gente tenta fazer por onde que a pessoa possa ter a oportunidade de viver uma efusão no Espírito Santo no nosso grupo de oração. Acaso não sabeis, tenho uma advogada. Maravilhoso, grupo de oração, né? Experiência maravilhosa, viver na efusão do Espírito Santo, meu irmão. Isso convida a vocês, olha só que coisa maravilhosa. No grupo de oração você vai rezar, você vai louvar, vai adorar o nosso Senhor Jesus Cristo. Eu te prometo uma coisa, quando você vier pra cá, você não vai sair do mesmo jeito que você entrou aqui. Tenho certeza absoluta, venha pra cá, venha conosco, a nossa comunidade Renascidos em Pentecostes, vê tanto que é maravilhoso. A transformação do Espírito Santo na sua vida. Acompanhe a transmissão ao vivo desse momento de graça, direto da paróquia São Pedro, a partir das 20 horas, pela TV Web Renascidos em Pentecostes. Eu me consagro a ti, mãe.